Gente, cheguei frente a frente, viu? Ó, vou ficar aqui de frente com o GK. Ai, meu Deus, que emoção. Vazio, vazio ainda. Sim. Nossa, eu pensei aguenta que essa porta ia estar fechada. Gostaríamos de agradecer a equipe do Teatro Ateneu pela parceria e toda a imprensa sergipana pela divulgação. Patrocínio de Maratá, Cassel Celular. Vai começar, minha gente. Vai começar. O apoio cultural de Shopping Rio Mar, André Amaral. Chore não, mulher, chore não. Não vou chorar também. Superlux, Sensualis Store, Maru de Boa da Praia, Portal Alto Sergipe.com, Public Media. Pelo amor de Deus, cadê esse fato? Sai louca pela casa dos meus deuses.
Mãe, eu já sei quatro doces. Cadê esse pato? Minha gente, quando de repente eu tô lá correndo atrás desse pato, já tem procurado na cozinha, no banheiro, todo canto, não achava esse pato em canto nenhum. Quando eu vi uma luz vermelha. Cinco velas acesas. Não, o cheiro tem senso no alto, você conhece esse senso. Meu robô do Quality também não tava lá. No Quality? Porque se Deus tivesse, pelo amor de Deus, meu Deus, que seja o demônio. E a gente, eu só ouvi uma vozinha bem fininha lá no fundo. Siri, fica. Você me bateu. As coisas que você me diz me levam além. Tão bem. Obrigada, meu povo lindo de Aracaju. Rainha! Show, vamos fazer agora uma foto linda pra gente postar. Quero agradecer a vocês e, como eu disse pra vocês, daqui pro resto da minha vida eu vou lembrar que vocês foram os meus primos. Eita, agora eu vou.